Olá pessoal, tudo bem? São muitos os escândalos que envolvem escândalos de corrupção e denúncias que envolvem o Aécio Neves, hoje deputado federal pelo PSDB de Minas Gerais, e o PSDB como todo, os tucanos como todo. E que nunca, em nenhum momento, ou quase nenhum momento, a justiça brasileira aprofundou as investigações e levou à justiça os PSDBistas. Nunca, pode ver, né? Com exceção talvez do Azeredo, ex-governador de Minas Gerais. Mas, por exemplo, o Tucano, FHC, o Serra, o Alckmin e o Aécio Neves nunca foram chamados para valer, para ser ouvidos pela justiça, nunca foram investigados para valer. Nós vamos falar sobre isso rapidamente aqui nesse vídeo. Eu sou o Gilbert Martins, aqui no canal Resistência Contemporânea, e quero pedir o teu apoio. Inscreva-se, compartilhe e dê o um like em nossos vídeos. O Aécio Neves está envolvido visceralmente com a corrupção quando foi governador em Minas Gerais pelo PSDB e como senador da República. São várias as denúncias. Uma delas, por exemplo, que é muito conhecida, foi o aeroporto de Cláudio, no interior de Minas Gerais, que foi gasto 14 milhões de reais, dinheiro público do estado de Minas. E o aeroporto dentro das terras do Aécio Neves ou de amigos do Aécio Neves. Houve também, estou citando dois apenas, porque são muitos, vou colocar o link aqui na descrição para vocês acompanharem 14 denúncias. Teve uma delas, por exemplo, que envolve a questão da Petrobras. Um dos maiores delatores da Petrobras, né, que o Moro usou contra o PT, o Paulo Roberto Costa afirmou ter pago propina ao ex-presidente do PSDB, o Aécio Neves. Então, como estava no âmbito da Petrobras, o Moro tinha a obrigação de chamá-lo e nunca chamou uma única vez o Aécio Neves. Ao contrário, tomou uísque com ele, foi para festas com ele e com os demais tucanos. Se você pegar, por exemplo, Serra. O Serra foi governador de São Paulo, foi senador durante muitos anos, foi candidato à presidência da República, nunca foi investigado. Tem uma filha multimilionária que nunca foi investigada pela justiça brasileira. O caso do apartamento do FHC em Paris nunca foi investigado. Nunca foi investigado. A compra de votos de FHC na década de 90. Para mudar a Constituição e criar um segundo mandato para a presidência da República, nunca foi investigado. Agora surgiu uma notícia nova que eu vou ler rapidamente para vocês. O Eike Batista, lembra? Um ex-milionário brasileiro, decide delatar banqueiros e o tucano Aécio Neves. Olha aqui o que a matéria da Fórum do Rovai fala. Um dos principais articuladores do golpe de 2016, que provocou a queda da ex-presidente Dilma Rousseff do PT e hoje deputado Aécio Neves do PSDB de Minas Gerais, será envolvido em mais uma delação, a do empresário Eike Batista, de acordo com informação do colunista Lauro Jardim de O Globo. Quando foi governador de Minas Gerais e senador, o Tucano teria recebido vantagens em troca de favores ao grupo EBX. Leia a matéria por completo, a gente vai colocar o link para você aqui na descrição. Aécio Neves precisa ser investigado. O PSDB precisa ser investigado. Principalmente o Aécio Neves, que por não aceitando a derrota em 2014, levou a essa crise profunda, a volta da direita, da ultradireita ao governo brasileiro. Muito obrigado e um grande abraço.